Alexandre Carvalho, do blog Geografia Olímpica e também Olhe Tóquio 2020, favoritos para Tóquio, do canal do YouTube Sovurs e também das comunidades do Facebook Olhe Tóquio 2020 e Pesquisa Olímpica. Retornando para mais uma parte deste livro, Olímpia 1964, a quinta parte, um livro do Heribert Meiser e Hans-Jürgen Winkler, que trata dos Jogos de 64, tanto da edição de verão quanto da edição de inverno em Innsbruck. Corrigindo aqui um pequeno equívoco na prova dos 3 mil metros com obstáculo, que eu afirmei que o Adolfas Aleksiūnas da União Soviética era o recordista mundial. Não, ele conseguiu a melhor marca das eliminatórias, ficou a 2 segundos do recorde mundial. Porém, na final, na corrida decisiva, ele acabou decepcionando e ficou ficou a 7 segundos da marca que ele havia conseguido e terminou apenas na sétima colocação. O recordista mundial era mesmo o belga com 8:29,60, o belga que ficou com a medalha de ouro, Gaston Roeland. Continuando. Estamos aqui na parte dos arremessos. Aqui uma foto do Randy Matson, que ficou com a medalha de prata no arremesso de peso dos Estados Unidos, perdeu para o Dallas Long, norte-americano, e ele aqui ao lado da Erlyn Brown, que foi medalhista nos Jogos de 1960. Medalhista de bronze nos Jogos de 60, e em 64 não chegou ao pódio. Os Estados Unidos, no arremesso de peso, ficaram com a medalha de ouro, com Dallas Long e a prata com Randy Matson. A medalha de bronze ficou com Vilmos Várzea, da Hungria. O Perry O'Brien, campeão em 1952, 56 e prata em 1960, ficou na quarta colocação. É o desempenho do arremesso de peso, o melhor desempenho da história olímpica. Aqui o Dallas Long, com peso, né, apoiando o peso no pescoço. Foi o ganhador da medalha de ouro, conquistou a medalha de ouro. Ele havia sido medalhista de bronze nos Jogos Olímpicos de 1960, quando a vitória ficou com William Eder. Aqui um representante da Alemanha que acabou se machucando, Dieter Urbach, que acabou nem competindo. A informação de que ele era um candidato a uma medalha de bronze, mas estava machucado. Na página ao lado, as competições de lançamento de disco, aqui o húngaro, o Jozef Szczęsny, que era um dos favoritos, acabou apenas na quinta colocação e foi o segundo melhor da Europa, atrás do Ludwig Danek, da Tchecoslováquia. Acima, ao norte-americano David Weil, que conquistou a medalha de bronze. Abaixo, Lothar Mild, da Alemanha, que não obteve medalha, mas vai conquistar uma medalha de prata, de bronze ou de prata, nos Jogos de 1968. E à direita aqui, o Fritz Kuhl, também alemão, que não obteve medalha, né? A prova do lançamento de disco foi vencida pelo norte-americano, o Alfred Orter, que aparece nessa foto. Alfred Orter conquistou o tricampeonato na prova, campeão em 1956, campeão em 1960. Alfred Orter confirmou seu favoritismo e conquistou a medalha de ouro. Durante um treinamento, ele machucou, ele sofreu um escorregão, machucou as costelas. Mas mesmo assim, ele pôde continuar, apesar das dores, continuou na prova e conquistou a medalha de ouro com um arremesso de um lançamento de 61 metros. O tcheco Ludwig Danek ficou com 60,52, 48 centímetros atrás, e outro norte-americano, David Weil, ficou com a medalha de bronze. O quarto lugar também foi dos Estados Unidos com Jay Sylvester. Então, os Estados Unidos tiveram um desempenho formidável, tanto no peso, com as medalhas de ouro, prata e quarto lugar, e como também no lançamento de disco, com as medalhas de ouro, bronze e também a quarta colocação.
abaixo um competidor da Áustria, Ernest Soldeck, que ficou, né, na fase de classificação, não passou da fase de classificação, e já ao lado a competição do lançamento de martelo, aqui o alemão Uwe Baier, né, a foto aqui de um treino e a foto fazendo, concluindo o lançamento, o alemão que conquistou a medalha de bronze, à frente de nomes como Yuri Nikulin, da União Soviética, o Bakarinov, também da União Soviética, e o Harald Connolly, que ficou na sexta colocação. Connolly foi campeão nos Jogos de 1956. A medalha de ouro na prova acabou ficando com este soviético aqui, o Romuald Klin, que derrotou o húngaro, o Gyula Zivotsky, que ficou com a medalha de prata. Zivotsky também havia sido medalhista de prata nos Jogos de 1960, quando foi derrotado pelo soviético Vasily Rudenkov. Depois eu confirmo se foi esse mesmo o resultado, mas o Zivotsky foi um grande competidor do lançamento de martelo que acabou conquistando a medalha de ouro nos Jogos de 68. Aqui o Romuald Klin fazendo o seu lançamento e conquistou a medalha de ouro. A diferença foi, acho que foi pequena entre eles. 69,74, não, não é tão pequena. 69,74 para o soviético, o Romuald Klin, e 69,09 para o húngaro, Gyula Zivotsky. Aqui o Romuald Klin realizando seu lançamento. E as competições do lançamento de dardo. O lançamento de dardo foi vencido por esse aqui, o Pauli Nevala, da Finlândia, conquistou a medalha de ouro. Fez um lançamento de 82 metros e 66, bateu o Gergely Kucsár, da Hungria, com 82,32, e o Yannis Lucis, da União Soviética, 80,57. O curioso é que o Nevala garantiu a medalha de ouro, e o grande favorito, o recordista mundial, o Terje Olaf Pedersen, da Noruega, tinha um lançamento na casa dos 90 metros, ficou com apenas 72 metros. Lançou 18 metros a menos do que sua melhor marca e sequer chegou à final. Uma grande decepção aqui pro norueguês, que era o recordista mundial. Outros competidores, os atletas durante um aquecimento. Aqui o Hermann Salomon, também da Alemanha, realizando seu lançamento. E à direita o Hans Schenk, outro alemão, também fazendo seu lançamento. O Schenk ficou em 12º lugar. É, a Alemanha, nessa prova, nos Jogos de 64, não acabou não se destacando. Lembrando que foi campeã com o Gerhard Stock, né? Conquistou a medalha de ouro nos Jogos de 1936. Aqui as competições de decathlon, vitória do alemão, o Willy Holldorf, aqui na prova dos 100 metros. Fez 10,70, conseguiu 7 metros no salto em distância, em que ele convencendo a sua etapa na prova de 100 metros. Abaixo outro, o Hans-Joachim Wald, também da Alemanha, que ficou com a medalha de bronze. Quer dizer, os dois medalhistas da Alemanha foram bem na prova de 100 metros, né? O Willy Holldorf, que ficou com a medalha de ouro, e o Hans-Joachim Wald, que ficou com a medalha de bronze. E aqui o soviético, o Hein Aun, que foi o medalhista de prata no decathlon. Mais atuações aqui dos alemães. Willy Holldorf completando um salto em distância. Acima à direita, o Hans-Joachim Wald, no salto em altura. E eles, os dois, numa sauna,
mais acima que o Horst Baier da Alemanha, que ficou em sexto lugar no Decathlon. E o Willi Hohdorf completando aqui o salto com vara. E ao lado, o Seca Yang, né, o Xuan Quang Yang, de Formosa, que foi medalhista de prata nos Jogos de 1960. Nesses Jogos de 64, ele foi relegado à quinta colocação. Ele havia perdido para o Huffer Johnson, né, dos Estados Unidos. Aqui o Hohdorf completando o lançamento de disco. E já a prova de 1.500 metros, né, o Hans-Joachim Wald liderando o Willi Hohdorf, os dois alemães que garantiram presença no pódio. A conclusão da prova. Conclusão da prova, o Willi Hohdorf precisando da ajuda aqui dos competidores. Esse que ajudou, acho que foi o Rainhal. Deixa eu ver o número do competidor aqui. Não, esse então não é o Rainhal. Rainhal é um atleta estoniano. A Estônia tem muita tradição nessa prova de decatlo. Desde dos anos 20, a Estônia forma bons decatletas. E conquistou a medalha de ouro, né, no, nos Jogos de 2000. Com Erki Nool, da Estônia, conquistou a medalha de ouro no Decathlon. 2000 ou 2004? O Erki Nool. Foi em 2000, na verdade foi em 2000. Aqui o Willi Hohdorf no pódio, junto com Hans-Joachim Wald, que recebeu a medalha de bronze, e o Rainhal, da União Soviética. Né, ficando. Eu acho que é o Rainhal mesmo. Aqui parecia 730, mas não, o número é 701. 701. Creio que seja ele mesmo. O soviético Rainhal, ganhador da medalha de prata na prova do Decathlon. Aqui mais um momento, os alemães se cumprimentando. Aliás, o Yang, né, o quinto colocado, cumprimentando o Willi Hohdorf, da Alemanha. Deixa eu empurrar um pouquinho mais. Caber. Aqui, o tamanho do livro. Já aqui as tabelas, né, comparando os resultados de 1956, 60 e 64, igual havia no livro lá da. Quando houve a comparação nos Jogos de Inverno, capítulo dos Jogos de Inverno, e já as disputas femininas, com esse forte domínio de duas negras norte-americanas, Wyomee Tiles, vencedora da prova de 100 metros, e Edith McGuire, prata nos 100 metros e campeã da prova de 200 metros. Aqui a prova de 100 metros, a distribuição desse livro é fantástica, né? Você vê a prova, a chegada dos 100, a chegada dos 200 e o resultado em cima. Aqui o Wyomee Tiles conquistou a medalha de ouro para os Estados Unidos, a prata ficou com Edith McGuire e o bronze para Eva Klobukowska, da Polônia. Então, ouro para os Estados Unidos, prata para os Estados Unidos e bronze para Polônia. Já nessa prova de 200 metros, a medalha de ouro também ficou com os Estados Unidos, a vitória da Edith McGuire. Aqui a Edith McGuire, que conquistou a medalha de ouro nessa prova de 200 metros. Ela chegou à frente da polonesa Irena Kirchenstein, que depois se casou e virou Irena Szewińska. A medalha de bronze foi para Marilyn Black, da Austrália, que ficou em quinto lugar nos 100 metros e medalhista de bronze na distância de 200 metros. Aqui um grande desempenho das competidoras norte-americanas. Medalha de ouro, Wyomee Tiles, nos 100 metros, prata, Edith McGuire e bronze, Eva Klobukowska, da Polônia.
E nos 200 metros, Edith Maguire, dos Estados Unidos, conquistou a medalha de ouro. Irena Kirchenstein, Chevinska, da Polônia, foi a medalhista de prata. E a Marilyn Black, da Austrália, conquistou a medalha de bronze. E aqui as duas norte-americanas, muito parecidas. A Vilma Tyus é a da direita e a Edith Maguire é a da esquerda. Olha como são parecidas essas duas norte-americanas. Então fica difícil, né? Identificar, fazer, né, esses comentários, tudo mais, quando ambas estão ali juntas, né, numa mesma prova, numa mesma competição. Grande resultado, né, para os Estados Unidos, mantendo, né, a tradição, né, as vitórias conseguidas pela Wilma Rudolph nos Jogos de 1960. Aqui mais uma prova, uma prova de 400 metros, eliminatória alemã. Gertrud Schmidt e a suíça Margot Büchner chegando aí atrás da jamaicana. Aqui ninguém acaba citando a jamaicana. E a final, é curioso, né? 400, né? Gertrud Schmidt da Suíça e Margret Buster da Alemanha chegando aqui, mas não falam da jamaicana que acabou chegando à frente. Curioso isso, né? Poderia fazer uma menção aqui da jamaicana. Jamaicana chegou à frente e não recebeu uma menção. Curioso isso. Aqui a foto da final, a medalha de ouro para Beth Cuthbert da Austrália, chegando à frente da Ann Parker do Reino Unido. Deixa eu posicionar melhor aqui o livro. Aqui a Beth Cuthbert chegando à frente da Ann Parker do Reino Unido e a medalha de bronze indo para Judith Aymer da Austrália. E aqui as competidoras, a Ann Parker do Reino Unido, a Beth Cuthbert ao centro e a Judith Aymer da Austrália. São parecidas também, curioso, né? As norte-americanas parecidas ali nos 100, 200 metros e as australianas um pouco parecidas aí nos 400 metros, sendo se bem que a Beth Cuthbert é mais esguia. A Beth Cuthbert foi campeã nos jogos de 1956 nas distâncias de 100, 200 metros e revezamento 4x100 e conquistou a medalha de ouro também nessa prova de 400 metros. É a única competidora que conseguiu vencer essas três provas individuais, se não me engano. Preciso depois fazer uma recapitulação, mas ela parece ser a única vencedora dos 100, 200 e 400 metros em Jogos Olímpicos, tanto masculino quanto feminino. Grande resultado da Beth Cuthbert da Austrália. E aqui acima, ninguém fala da jamaicana, depois eu vou fazer uma pesquisa para ver o porquê que o nome dessa jamaicana, ó, Jamaica. É Jamaica mesmo. Chegou à frente, né? Essa jamaicana aqui, ó. Chegou à frente e o nome não aparece na final. Depois vou dar uma olhada, tentar entender melhor o porquê disso. Aqui é a húngara que chegou em quarto lugar, a soviética Maria Tikhina em quinto e as outras competidoras. Mas foi um grande resultado. Essa prova de 400 metros estreou nesses Jogos de 1964, a prova feminina de 400 metros, e teve como grande campeã a Beth Cuthbert, que foi campeã dos 100 e 200 metros nos Jogos de 56.
Aqui já a prova de 800 metros, a prova feminina de 800 metros, que foi disputada em 28, retornou em 1960 e foi disputada então pela terceira vez. Aqui uma eliminatória, a francesa, né, a Dupérouge, vencendo a eliminatória. E na final, a britânica, a Ann Packer, venceu com uma facilidade enorme, ela saiu lá do fundo. Das últimas posições, na virada para a entrada na reta final, ela entrou na. Saiu das últimas posições, deu uma arrancada fenomenal e ganhou com extrema facilidade, olha, até sorrindo. Enquanto as outras, com cara de sofrimento, ela ficou sorrindo. A medalha de prata ficou com a Marie-Vonne Dupérouge, da França, e o bronze Antje Eberlein, da Nova Zelândia. Nova Zelândia se fazendo presente também no feminino, apesar do grande Peter Snell no masculino, né? Comparável Peter Snell. E as soviéticas não chegaram ao pódio na prova. Aqui o revezamento, 4 por 100 metros. Os Estados Unidos acabaram sofrendo uma incrível derrota na prova. Eva Klobukowska chegou à frente, ó. Vou fazer o ajuste. Eva Klobukowska chegou à frente da Edith Maguire, conquistou a medalha de ouro. E a medalha de bronze foi para o Reino Unido. A União Soviética na quarta colocação e a Alemanha na quinta posição. Grande resultado para a Polônia. Essa atleta polonesa que fecha o revezamento é a Eva Klobukowska, que depois teve problemas lá com o exame, né, de confirmação de sexo e posteriormente acabou tendo que sair por essa questão, acabou tendo que sair do atletismo. É ouro para os Estados Unidos, aliás, ouro para a Polônia, prata para os Estados Unidos e bronze para o Reino Unido. E a equipe polonesa tinha três grandes competidoras: a Klobukowska, que ganhou medalha individual nos 100 metros, a Irena Kirchensteig, que obteve medalha no salto em distância nos 200 metros, e a Teresa Schiepla, que conquistou medalha na prova de 80 metros com barreiras. Aqui, falando da prova de 80 metros com barreira, aqui as competidoras, uma delas, a canadense, né, caiu ali, no, se machucou. Ao lado, a alemã Karin Bautzer, que era da Alemanha Oriental, acabou conquistando a medalha de ouro. E abaixo, a chegada da prova, a Karin Bautzer ficando com a medalha de ouro. A Teresa Siepla, da Polônia, foi a medalhista de prata. E a representante da Austrália, o nome dela, Pamela Kilbourne. Pamela Kilbourne, aqui na chegada, ficou com a medalha de bronze. A quarta colocação ficou com a soviética Irina Press, que havia sido campeã nos Jogos de 1960. Então aqui a Karin Bautzer, a Teresa Siepla e a Pamela Kilbourne, ganhadoras, portanto, das medalhas na prova de 80 metros com barreiras. Aqui o pódio. Uma foto da Karin Bautzer, né? É a foto da Karin Bautzer. E aqui o pódio. A Karin Bautzer com a medalha de ouro, alemã oriental, competido pela Alemanha Unificada. A medalha de prata, Teresa Siepla, da Polônia. E o bronze, Pamela Kilbourne, também da Austrália. As competições de salto em distância tiveram a medalha de ouro conquistada pela britânica Mary Hand Bignall, que conquistou a medalha de ouro e quebrou o recorde mundial. E aqui nas fotos, a Ingrid Becker, da Alemanha, que não obteve medalha. A Hildrun Laufer, também, ficou fora do pódio. E a Helga Hoffmann, mais uma que não chegou ao pódio. Ao lado aqui a gente já vê as colocações dessas alemãs. A Becker ficou em quarto lugar. A Helga Hoffmann
em sétimo, a Hildenlaufer em oitavo. A medalha de ouro acabou ficando com esta daqui, a Mary Hand Bignall, que ganhou medalha também no pentatlo e no revezamento. E o pódio da prova, a medalha de ouro para Mary Hand, prata para a polonesa Irena Kirchenstein, que teve três medalhas nesses jogos, uma de ouro no revezamento e duas de prata, né, no salto em distância nos 200 metros. E a soviética Tatiana Shelyukhanova ficando com a medalha de bronze. A prova de salto em altura teve a vitória com 1,90 m. Salto de 1,90 m da romena Yolanda Balazs, talvez a maior competidora da história do salto em altura, uma atleta fenomenal, pulava muito mais que as demais competidoras. Aqui as disputas do salto em altura. A Yolanda Balazs realizando o seu salto, ela pulou 1,90 m. Segunda colocada, Michelle Brown da Austrália, fez 1,80 m. E a medalhista de bronze, a Thaisa Szczęsik, da União Soviética, 1,78. Aqui abaixo, a Karin Hilger, da Alemanha. E mais abaixo, a Gerda Kupfer-Schmidt. Também não ficaram próximas de obter medalha. O curioso nessa prova do salto em altura para o Brasil foi a quarta colocação da Aida dos Santos, com 1,74 m, 4 cm atrás da soviética. E a brasileira chegou lá, não teve acompanhamento, nada, virou-se sozinha na disputa e ainda acabou com o quarto lugar. Imagine se ela tivesse apoio que as competidoras norte-americanas, australianas e as do bloco soviético tinham, né? Se ela tivesse esse tipo de apoio, certamente seria um dos grandes destaques desses Jogos Olímpicos. Aqui a prova do arremesso de peso, a soviética Tamara Presa, que parecendo que vai chutar uma bola, conquistou a medalha de ouro, à frente da alemã Renate Garis-Kumberger, ficou com a medalha de prata, e a Galina Zibina, da União Soviética, alcançou a medalha de bronze. Zibina havia sido campeã em 1952, medalhista de prata em 1956. Em 64, obteve a medalha de bronze e completou seu quadro de medalhas. Tamara Presa foi campeã olímpica em 1960, repetiu a vitória em 1964. Em 60, ela foi prata no disco e em 1964 conquistou a medalha de ouro, sendo campeã no peso e no disco, repetindo o feito da Micheline Ostermeyer nos Jogos de 1948, que foi campeã no peso e no disco. Aqui a norte-americana Erlene Brown, bronze em 1960. E aqui não conseguiu ficar entre as melhores, nem mesmo entre as 10 primeiras colocadas. As competições de disco, depois eu vou fazer o comentário, vou encerrando por aqui. Alexandre Carvalho, canal do YouTube Sovurs, o blog Geografia Olímpica Olitóquio 2020, e também no Facebook, com Pesquisa Olímpica e Olitóquio 2020. Espero que tenham gostado. Obrigado. Até a próxima filmagem.